Fala aí pessoal, aqui é Evaristo Júnior, seja bem-vindo a mais um vídeo. E para a reação desse vídeo não venho só, venho com o meu amigo. E aí pessoal, Pereira Horácio Júnior aqui, estamos aqui para mais um vídeo no canal do Evaristo Júnior. É isso aí pessoal, estamos aqui para reagir mais um vídeo e pela primeira vez vamos reagir o vídeo do João Pimenta, Homem Sem Bunda. E espero que vocês gostem do vídeo. E se já gostou da ideia, por favor, clica no like e inscreva-se no canal, porque isso ajuda muito o canal a crescer. É isso aí, pessoal. Sem mais enrolação, bora para o vídeo. Mas vamos falar de outra coisa boa aqui também, porque o homem hétero, ele não tem uma coisa... Um quê, minha filha? Nem comecei a falar. Branco é foda. Vai com esse negócio de racismo reverso não, que nem tem. Homem hétero exige uma coisa das pessoas que ele nem tem. E eu nem tô falando de responsabilidade afetiva, que isso é um fato. Tô falando de bunda. Muitas vezes o cara não tem uma bunda. Aí vai a menina ou a pessoa que a outra, outro cara vai transar com ele, vê o cara nu. Vê aquela bunda que parece que só anda fumando maconha, porque a bunda só anda chapada. Aquela bunda anda chapada. E a pessoa já fica com a vontade de deitar ele assim, passar uma roupa em cima. Cortar uma carne em cima daquele cu de tábua. Que a bunda toda chapada assim, só fica o cu pra fora assim, parecendo uma tampa de tampico assim, ó. Parecendo aquele povo que usa chapa e fica comendo mungunzá assim, ó. Ai, meu Deus. Vai pro inferno o quê? Inferno nem tem. Vai pro inferno. Ainda faz pior. Não tem uma bunda, porque eu tenho uma bundinha. Não tem uma bunda. E veste uma calça reta. Aí o cu fica parecendo uma sacola do Bom Preço vazia, assim. Embalançando. Feão. E ainda fica exigindo uma bunda das mulheres. Essa é uma desgraça dessa, merece um murro com a soqueira de quartzo pra ver se realinha os chakras. Rapaz, fica numas ideias feonas também. Ah, bebê. Porque bebê, chamar a pessoa de bebê é um caminho sem volta, né? Daí pra B é um pulo. Ah, bebê, porque eu só converso com você. As conversas feonas, bora lá em casa assistir o Netflix. Se você fosse um filme, a gente ia ser um amor pra recordar. Conheceu a menina ontem. Ela tá jogando várias gavas, a menina olha pra ele assim. Aí bora assistir o Netflix, aí bota um ghost pra assistir. Aí fala assim, pô, eu queria que esse filme fosse a gente. O problema é que você não morre. Ah, meu Deus do céu. Deixa eu ver o que é que tem mais aqui. Ah, velho, porra, feão isso aqui, velho. Aí o cara ainda não tem o cu. Pra poder ter um respaldo, ainda veste uma cueca daquela zorba. Que fica aqui assim, ó, na cueca assim, zorba, feão. Que é aquela cueca que fica com os pingos assim, ó. De que boa, porque ele lava com que boa pra tirar o ranço, que não toma banho direito. E você vai pensar que é uma cueca daquela box, não é uma cueca box. É aquela cueca que não tem aba aqui, tá ligado? Que o cara se engana, às vezes, com um café com aquela cueca. Porque parece um negócio de coar café. A cueca vai ficando velha, vai ficando folote. O cara aproveita pra fazer um mosquiteiro. E ainda tem mais. Que ele nem estende a cueca. Estende a cueca dentro de casa, porque ele tem vergonha. Daquela desgraça, estendendo lá de fora. E meninas, fiquem atentas quando um cara desbundado for transar com vocês, que ele tirar o short, a calça, junto com a cueca. Porque das duas, uma, ou ele tá com aquela cueca, gola careca, amarela, zorba, ou ele tá com aquela freada de bicicleta no meio, que fica aparecendo a meiuca do pão farofa. Obrigado, senhoras e senhores.
E agora, toda vez que você for comer um pão farofa, você vai lembrar do cu. Pessoal, assim foi Alessandro, mais um vídeo aqui no canal. E se você gostou do vídeo, deu-me muita risada, por favor, clica nesse like e inscreva-se no canal. Estava a reagir esse vídeo com meu amigo Pereira Horácio Júnior. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado pela audiência até aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!